Corinthians. Estão indo muito bem na bola. A gente não vê tanto isso, né, André? Essa cortesia que está acontecendo aí. Ah, no voleibol tem bastante. Mas elas querem ganhar o jogo, mas claro, quando tem um lance de machucar, como aconteceu agora, né? O basquete é um pouco diferente. O voleibol tem muito mais cortesia entre as jogadoras. E aí a Thaís de novo coloca ordem na casa, na jogada de velocidade pelo meio de rede. O jogo, mas claro, quando tem um lance de... Quando tem um lance de... Claro, quando tem um lance de machucar.